Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, não somos devedores à carne para que vivamos segundo a carne. Porque se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas se pelo Espírito fizerdes morrer as obras da carne, vivereis. Pois todos os que se deixam conduzir pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus. Com efeito, não recebestes o espírito de servidão para continuardes no temor, mas recebestes o espírito de adoção de filhos, pelo qual clamamos Abá, Pai. E este espírito dá testemunho ao nosso espírito de que somos filhos de Deus. Ora, se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros do Cristo. Continuação do Santo Evangelho segundo São Lucas. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos esta parábola. Havia um homem rico que tinha um feitor, e este foi acusado perante ele de haver dissipado os seus bens. Então ele o chamou e lhe disse: que é isto que eu ouço dizer de ti? Dá conta da tua administração, porque já não poderás ser feitor. Disse o feitor consigo: que farei, visto que o meu senhor me tira a administração? Cavar? Não posso. De mendigar? Tenho vergonha. Sei o que hei de fazer para que, quando eu for destituído da administração, encontre quem me receba em sua casa. Chamou cada um dos devedores do seu senhor e disse ao primeiro: quanto deves a meu senhor? Ele respondeu: 100 medidas de azeite. E o feitor disse: toma a tua obrigação. Senta-te depressa e escreve 50. Depois disse a outro: e tu, quanto deves? Ele respondeu: 100 alqueires de trigo. Disse-lhe o feitor: toma as tuas letras e escreve 80. E o senhor louvou o feitor infiel por ter agido com inteligência, porque os filhos deste mundo entre si são mais espertos em seus negócios do que os filhos da luz. Portanto, também eu vos digo: granjeai amigos com as riquezas da iniquidade, para que, quando chegar a vossa hora, eles vos recebam nos tabernáculos eternos. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós e recorremos a vós. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podemos tomar assento? Meus queridos filhos, nessa liturgia de hoje, nós estamos dando uma certa continuidade à reflexão que nós começamos no domingo passado. Nas leituras do domingo passado, nós ouvimos a exortação do apóstolo São Paulo na epístola, dizendo que não devemos ser escravos da carne para a nossa perdição, mas voluntariamente, por amor, nos fazer escravos de Deus para a nossa salvação. No texto do Evangelho, o nosso Senhor lembrava que a árvore má não pode dar bons frutos, e da mesma forma a árvore boa não pode dar frutos maus. E nós seguimos ainda neste domingo, o oitavo domingo após Pentecostes, nesta mesma linha de raciocínio, nessa mesma linha de reflexão sobre a vida da graça versus a vida temporal ou a vida natural ou a exposição ao pecado. E nós escutamos hoje a parábola do administrador infiel. Uma parábola um tanto difícil da gente poder compreender, pelo menos a primeira impressão que pode passar para nós. Essa parábola é uma impressão equivocada. Nosso Senhor conta a parábola de um homem que era o administrador, tinha seu patrão, administrava os bens desse patrão, mas ele desviava, era desonesto.
E alguém então o denunciou para o patrão. O patrão então, sabendo disso, o chamou e disse: eu quero que você preste contas da sua administração, porque a partir de agora eu não quero mais que você administre meus bens. Presta conta de tudo, porque eu vou te demitir. Ele então fica um pouco preocupado e pensa: mas e agora? Eu vou ser dispensado do meu trabalho. O que eu vou fazer para garantir a minha subsistência? O que será do dia de amanhã? Cavar não tenho forças, ou seja, em outras palavras, não consigo trabalhar, ou talvez nem quisesse trabalhar, fosse movido pela preguiça, ou seja, lá com qualquer outra coisa. Cavar não tenho força. Mendigar, muito tenho vergonha, é muito humilhante. Eu preciso bolar um plano, eu preciso ser esperto e bolar uma maneira de que alguém me acolha e me dê um certo sustento, uma garantia para que eu não fique desamparado. E aí então ele tem uma ideia: já sei o que eu vou fazer. E ele então começa a chamar todas as pessoas que deviam algum dinheiro ao seu patrão. Você, quanto deve ao meu patrão? O primeiro homem responde: 100 barris de óleo, 100 barris de azeite. Então pega rápido sua conta, risca aí os 100 e escreve 50. Opa, a dívida dele caiu pela metade, e ele riscou lá 50. E você, quanto deve? 100 medidas de trigo, risca aí e escreve 80. Vou te aliviar o peso da sua conta em 20. E aí vem agora a parte talvez um pouco que soa estranho para nós do Santo Evangelho, quando diz assim: e o nosso Senhor elogiou o administrador desonesto porque ele agiu com esperteza. E essa palavra pode causar estranheza para nós, porque na primeira impressão que passa é: então nosso Senhor estaria elogiando a desonestidade? Será que é isso mesmo? Pode, por acaso, o nosso Senhor, aquele que é o santo dos santos, aquele que não tem pecado, aquele que é a fonte de toda a graça, poderia mesmo nosso Senhor Jesus Cristo elogiar o mal, elogiar o pecado? Entendamos, não é o caso aqui. Na realidade, nosso Senhor não está incentivando nem elogiando de modo algum o mal, o pecado, a desonestidade. Não é nada disso. O que nosso Senhor está elogiando aqui é o raciocínio, a forma rápida, a forma lógica com que aquele homem, de acordo com os parâmetros do mundo, de acordo com os parâmetros do pecado e não da graça, inventou uma forma de se salvar dessa situação. Usou a sua esperteza, usou a sua perspicácia para se salvar nessa situação. Para o mal, usou a inteligência, usou a esperteza para alcançar um objetivo mal. Mas o fato é que ele foi perspicaz, isso ninguém pode negar, e usou dessa perspicácia e utilizou dessa inteligência para poder atingir um fim. Repito, o fim que ele desejou atingir é um fim mal. Mas que ele foi perspicaz, foi. De modo que, imagina, aquelas pessoas que tinham uma certa dívida e que por intermédio dele tiveram a sua dívida suavizada, eles agora teriam uma dívida de gratidão para com ele. Estava na hora dele cobrar o favor. Lembra que eu te fiz um favor? Lembra que eu diminuí sua conta? Agora está na hora de você me devolver o favor. A pergunta que o Evangelho de hoje quer nos fazer, meus queridos filhos, é a seguinte: esse administrador infiel usou dos meios que ele tinha para alcançar um fim. A gente viu que esse fim
não era um fim bom, adequado. Mas agora vamos fazer a nossa reflexão, nós, enquanto cristãos. Nós que nos dizemos tementes a Deus. Nós que desejamos, que somos desejosos de servir, de seguir, de amar ao nosso Senhor Jesus Cristo, na Santa Igreja Católica, na Santa Religião Católica, a única, verdadeira, fundada pelo nosso Senhor. Aí eu pergunto, quer dizer, eu não, é o Evangelho que nos interpela. Que meios temos empregado para alcançar o fim sublime que é a nossa eterna salvação? E aí Jesus, nosso Senhor, conclui no Santo Evangelho, dizendo: os filhos das trevas são mais espertos em seus negócios do que os filhos da luz. Porque os filhos das trevas são perspicazes em usar quaisquer meios para atingir os seus fins nefastos. E nós, que dizemos crer na vida eterna, que dizemos amar o nosso Senhor, que dizemos que queremos a salvação, será que nós nos empenhamos com o mesmo afinco, nos empenhamos da mesma maneira em busca do nosso fim último, que é a nossa eterna salvação? Que meios temos empregado? Que meios eu como cristão tenho empregado para alcançar a salvação? Olha o conselho precioso do apóstolo São Paulo na epístola de hoje, falando sobre, mais uma vez, a mortificação. São Paulo diz com clareza esta palavra na epístola que nós acabamos de escutar: mortificar em nós as obras mortas do pecado, mortificar em nós tudo aquilo que é da carne, não servir à carne. E essa é uma luta constante. O tempo inteiro nós vamos lutar contra isso, enquanto estivermos aqui nessa caminhada. Porque o tempo inteiro, de diversas maneiras, por pensamentos, por palavras, por atitudes indevidas, que não são condizentes com a vida de um cristão, e a gente tem que estar o tempo inteiro vigilante. Sabe para quê? Para que no domingo a gente não esteja ali na missa, comportadinhos com cara de santos, e depois de segunda a sábado, eu tenho um comportamento completamente indigno de um cristão. Tem pessoas que parecem que só lembram que são cristãos no domingo, quando estão na missa. Que meios tem empregado para alcançar a salvação? Tenho me esforçado para alcançar a salvação. E eu me lembro ainda que no sermão do domingo passado, falando um pouquinho sobre esse tema, eu recordava uma outra coisa que o próprio apóstolo São Paulo lembra em uma de suas epístolas. O apóstolo São Paulo diz que os atletas que correm no estádio, citando ali os Jogos Olímpicos, interessante isso, né? O próprio apóstolo São Paulo, você veja que os Jogos Olímpicos, eles são tão antigos que já na época do apóstolo São Paulo já tinha esses mesmos Jogos Olímpicos que nós temos aí de tantos em tantos anos. Então, o São Paulo começou a observar uma coisa, que os atletas que iam para competir no estádio os Jogos Olímpicos, eles se submetiam a uma rigorosa disciplina, e até hoje é assim. Quando eu estava no modernismo, antes de sair da Diocese do Rio de Janeiro, certa vez, num desses Jogos Olímpicos, adivinhem só, eu fui nomeado capelão dos Jogos Olímpicos, quando os Jogos foram no Rio de Janeiro. Fui nomeado capelão dos Jogos Olímpicos. Muito interessante, recebi esse convite, aceitei o convite. Precisava de um padre que rezasse missa em inglês para os atletas. Então, me convidaram, né? Ah, você sabe rezar a Santa Missa em inglês? Vai lá, então, tá bom. Eu aceitei, então fui capelão dos Jogos Olímpicos. Então, eu tive a oportunidade de ficar dentro
da cidade olímpica, de conviver ali com os atletas, de ouvir confissão de alguns e etc. E eu realmente fiquei impressionado com a disciplina a que eles são submetidos. Para quê? Uma rígida disciplina alimentar, de sono, de uma porção de coisa, certos alimentos eles não podem comer durante todo o período dos jogos, enquanto durarem os jogos, que são alimentos que são considerados prejudiciais, podem diminuir o desempenho deles nos jogos. Eles são forçados a fazer um determinado tipo de dieta ou de jejum, de não sei o que lá. Eu falei, meu Deus do céu, São Paulo está coberto de razão. Essa gente se submete a uma disciplina rigorosíssima para no final atingir um prêmio que é perecível, para atingir uma taça, uma medalha. Quanto a nós, o nosso prêmio é muito maior. O nosso prêmio não é uma estátua que vai ficar empoeirando na estante. Não é uma medalha para pendurar num quadro, só isso não é. O nosso prêmio é a eternidade, é a beatitude, a eterna beatitude, a eterna a visão de Deus na eternidade. Contemplar nosso Senhor face a face não é um prêmio perecível. Não é um prêmio efêmero, é um prêmio eterno. Deveríamos, portanto, nos empregar com muito mais zelo do que aqueles atletas dos Jogos Olímpicos ou Pan-Americanos, ou seja lá o que for. Que meios eu, como cristão, tenho empregado para alcançar a vida eterna? Que meios tenho empregado para alcançar a vida eterna? Que essa pergunta encontre um grande eco dentro de nós, dentro de nosso coração, nesse oitavo domingo, depois de Pentecostes, que nós possamos de verdade, fazendo morrer em nós, como sugere o apóstolo São Paulo, as obras mortas da carne e do pecado, deixar viver em nós a vida da graça. Que assim seja. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.